Força, Tática! Frente para a esquerda! Força, Tática! Força, Tática! Frente para a esquerda! Força, Tática! Vamos, seguindo! Força, Tática! Passou, comandante. Canta evangelista. Secretário-Geral, 12º curso de especialização em Força Tática. Apresenta o turno pronto com 38 novos vaiados. Coordenação, peraí, cara. Essa decisão impactou, né, na permanência desse legado. Legado da Força Tática. Nós não temos que correr atrás mais de nome. Ah, eu vou fazer o nome do meu curso, o nome do meu turno, não. Você tem que manter o padrão que é a Força Tática. O estado de Roraima esperava muito por vocês. A Polícia Militar nem se fala. Batalhão de Operações Especiais. Resgate do patrimônio da Polícia Militar é esse aqui. A Força Tática é o nosso patrimônio. Já faz muito tempo que ela existe. E ela não vai acabar. Bom. Ela não estava com a localidade. Esse é o outro. Cadê o Bruno Salles? Vale.
comando. Parabéns, comando. Espero no próximo. Parabéns. Vem aqui. Esse é o sujeito. Parabéns, Julião. Você merece. Parabéns, meu filho. Você merece. Eles não sabem que ia receber de turma agora. Oh, meu amor, que bom. Graças a Deus. Ah, meu filho, abençoar grandemente, meu filho, para que seja só o início das portas que o Senhor vai abrir para ti nessa família. Que o teu nome seja expandido nesse estado, meu amor. É o que eu te desejo, meu filho, que toda sorte de bênção venha sobre ti, que a guarda do Senhor, Pai, ele para te proteger, te livrar, que nenhuma arma forjada pelo homem, nem pelo inimigo tenha poder sobre a tua vida, porque a tua vida está guardada no seio do Senhor para sempre, meu filho, é o que eu te desejo. Meu filho. Meu filhão aí. É, seu filho. É minha criança. Já cheguei. Neném. É minha criança. Vai dividir um pouco o bolo. Agora é a vez do irmão. Deixa o irmão pegar um pouquinho. O maninho. Parabéns. Vai tirar o batuquinho. Tá, vou fazer. Um é o médico e o outro é a polícia. Um tem que consertar o outro. Foi muito não. Foi o outro. Ei, o cara. Agora sim. Olha o coronel que tu falei isso aí, ó. Parece que você tava até fazendo curso também, Moranguinho, toda suja. Ei, Moranguinho. Top, Moranguinho. Vou cumprimentar aqui alguns colegas que estão vendo. Vai lá. Vai, meu filho, cumprimenta o povo. Cadê o Kim? Quero achar o Kim. Tá aqui na testa aí. Fica aí, Zé. Eu vou reunir, Zé. Obrigado, senhor. E aí, Frei? E aí, comando? Como é que tá o seu? Beleza, graças a Deus, mano. Muito feliz aí pelo meu filhão. E o Bruno Salles. Ah, você não. Graças a Deus. Será que é esse aqui? Coranguinho, e assim encerra-se a formatura do Bruno. É. Beijo. Beijo.